vocês, galera, do nosso canal. Nós gravamos mais um vídeo. Caralho. Nós estamos aqui na subida do pole. Subindo com o nosso coleguinha Leandro. Esse daqui, pra quem conhece ele, ele se chama Gordo. Leandro. Gordo. Ninguém conhece o Leandro por Leandro. Que se atila. Satila! Ele tá vendo a bola, a bola. A bola tá lá longe, ele já tá assim, ó. Vai, isso aí. Help. Mas a gente tem um grupo. Tchau, Gordo! Tchau! Agora, galera, a gente vai lá. Galera, a gente tá gravando vídeo pro nosso canal. A gente não vai postar, a gente grava. Eu vou postar esse. A gente. Eu tô com muita dor no meu pé. E ai, que vergonha, gente. Ele não deu. Bom, galera, vocês não viram, mas eu acabei de ser trovada por um... da loira! Sim. E era um bichinho muito feio, olha lá. Olha lá! Como que veio um bichinho tão feio? É, pois é. É uma vida muito difícil, eu sei. Eu tirei a bola daqui, que quebrou o pé dela. Mas ela tá caminhando de boa? Eu tô caminhando de boas, mas meu pé... Lucas e a Manu ali na rua. E o bebezinho, fofinho pra caralho. Pobrezinho, a cara do Natan. Coitado. Tem o nariz do Natan, tem tudo do Natan. Mas é bonitinho. Esse daí não dá pra dizer assim, não é do Natan. É bonitinho, tirando a parte que pega o pai dele. Não, ele é bem bonitinho. É bem bonitinho mesmo. Agora a gente tá descendo aqui. O nome. E pensa numa ladeira, meu Deus, essa nome. Vergonha. Eu acho que... Ah, não. Tirando a descida lá perto da Seven, a do nono... É a pior. Eu posso. Madrasta. Agora vamos... Galera, eu vou ser madrasta. Ai, Manuele. Eu vou ser madrasta. Ai, Manuele, é madrasta de todo mundo, velho. Eu vou ter que cortar um veinho que eu mostrei ali, senão vai dar direitos autorais. Já pensou se ele me processa? Aí eu vou ter que vender o meu corta-vento pra pagar a indenização. Meu corta-vento faz da sua casa. Meu corta-vento faz da minha casa. Ai, Jesus. Que milicada feia. Nem pra ter um bonitinho pra gente casar. Que isso? Casar? Manoel não sabe que... Eu não pensava assim. Manoel não sabe que quartel acaba. Ai. Bom, galera, daqui a pouco a gente volta. Já temos um vídeo pra postar. A gente já tá aqui em cima. Ah, que cagada! A gente gravou esse áudio, esse vídeo. Não sei se o áudio vai ficar bom. Ah, porque ele foi no celular. Não. Então, galera. Bom. Estamos aqui. Olha. Se tu continuar falando baixo, provavelmente o áudio não vai sair. São Gabriel, é assim, é ficar no meio da rua, mas tem que atravessar um rio. Olha aqui. Cinco patinhos foram passear além das montanhas. Tá, eu não sei se é numa boa youtuber ainda, porque, né? Vamos, ele é falso. Não. Ah, você mijou, você mijou. Não, você mijou. Tá bom, tá bom. A gente vai ali na farmácia agora, porque a gente já chegou. Eu não vou lá naquela. Tô com fome. Aquela farmácia ali, 100 metros mais longe que essa, vou nessa. Quanto sentido. Não, vou marcar gravar dentro da farmácia, porque vai que dê direitos autorais no meu vídeo. Eu já tentei. O quê? Gravar um vídeo dentro da farmácia. Mas eu consigo. Tempo. A Antiga IBM. Então, galera, eu tô com fome. E não vai ganhar nada pra comer. Ai, só tenho essa desilusão pra dar pra ela. Porque eu iludi ela que eu ia dar comida pra ela. Por isso que eu vim. Sim. Mas... eu vou mostrar minha prima pra vocês agora. Eu vou virar madrasta, gente. De novo, ó. E um bichinho feio ainda, ó. Não é bonitinho? O filho dele tem 2 anos. Como assim eu sei? Olha aí minha prima, Jéssica. É eu, só que 2 anos atrás. Quando ela era branca e magra. Tá, galera, vou desligar aqui. Tô sem humor agora. Doeu. Doeu te encontrar, mas é a putaria. Não é. Não tem nada daquele bicho. Ele olhou pro dia, eu fiquei.
Eu acho que a Emanuele já tá sendo madrasta pela segunda vez, só hoje. Terceira vez, quer dizer. Só hoje, e já tá com 5 milímetros. Mãe de crescente. Um vagabundo espetacular. Enquanto a Emanuele tá com 6 na lista. Não, 7. Não sei, Emanuele tá com mó na lista. Eu tô só chupando o dedo. Não tem nem. Tinha outro. Sei lá, vai ser 2, né? Ai, ai, ai. Morri pra não chorar. Talvez o áudio não esteja funcionando, mas a gente tá cagando. Como é que tu vai estar cagando pro áudio, Emanuele? As pessoas ficam olhando pra mim na rua, quando eu tô mexendo de louca. Olha, a gente vai poder usar, parece que eu sou. Opa! Eu já caí quase 2 vezes, eu mandei banho e milico não me aparece na vida. Porque eu não quero também, né? O quê? Neguinho, de onde? Neguinho? Ah, não, ele tá chegando no quartel. No quartel. Neguinho, pra quem não sabe, é o primo dela. Muito feio. Ele é lindo, a bunda dele é linda. É meu depois primo, né? Barulho, é que ele é o meu primo. É meu só primo por é lindo. Deixa eu dizer pra Rafaela, não sinta ciúmes. Tô nem aí, primo. Conheci primeiro. Me viu pelada. Eu vou cortar isso do vídeo. Quando era pequenininha. Então, galera, falou. Até mais. Até a próxima. Todo um beijo na bunda. Até um ano depois.